Fala pessoal, tudo bem? Se tem uma coisa que é interessante no ambiente eleitoral, especialmente quando se aproximam as eleições presidenciais, é que algumas máscaras caem e a gente começa a ver efetivamente a ideia de algumas pessoas. E é isso que eu vou falar no vídeo, mas antes já sabe: se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e ativa o sininho para receber as notificações. É exatamente isso: com o fervilhar da proximidade das eleições, a ampliação dos debates e os interesses de muitas pessoas colocadas à prova. Naturalmente algumas máscaras começam a cair e algumas opiniões até então imparciais começam a se mostrar enviesadas. E é isso que ficou muito claro com as imagens que eu vou mostrar para você adiante. Porque este é o movimento mais importante que temos no Brasil. Está aí o grande global, o jornalista Chico Pinheiro, totalmente imparcial, declarando seu apoio ao MST. O MST, que veja só, o exército de Stedley, que já começou a se posicionar, inclusive em matérias, dizendo que vai voltar a agrupar a grande massa de pessoas para voltar a invadir terras caso Lula seja eleito. E nós vemos o Chico Pinheiro de uma maneira completamente constrangedora, despindo-se da costumeira imparcialidade para declarar declarar de forma velada o seu voto ao ex-presidiário. Fica evidente que o papel do jornalista, naturalmente, enviesado para beneficiar o ex-presidiário, o ex-presidente Lula, para que ele volte a roubar. É lamentável que isso aconteça. E falando em roubar e em coisas lamentáveis, nós vemos aqui a opinião da Deolane sobre a busca e apreensão que aconteceu no apartamento do Sérgio Moro. Dá uma olhadinha no que ela falou. Todo mundo está passível de uma investigação. Estamos aqui para isso. Sérgio Moro foi busque apreensão na casa dele, quem diria Deolane. A gente sabe que de direito a Deolane não entende muito. Ela gosta de fazer um grande populismo jurídico nas redes sociais, dizendo que defende bandidos, por mais que a sua opinião não seja tecnicamente e juridicamente adequada. Mas aqui nós vemos um verdadeiro escárnio. Ela diz, ah. Se o Moro sofreu uma busca e apreensão, também poderia sofrer. Mas espera lá, Deulane. Você foi acusada de lavar dinheiro de outras coisas muito mais sérias. O Moro ele sofreu uma representação eleitoral por conta de não respeitar o tamanho do vice no Santinho. Para quem não sabe, quando você faz o Santinho, o tamanho do vice ele tem que ter uma proporcionalidade em relação ao tamanho daquele principal que consta lá. Eu mesmo me invali desse expediente nas eleições de 2020 e processei Celso Russomano aqui na cidade de São Paulo, ganhei o processo. Processo, Celso Russomano foi condenado a recolher às vésperas da eleição praticamente Todo o seu material de campanha. Só que ele não sofreu uma busca e apreensão. Por quê? Porque não cabe uma busca e apreensão. E eu sei que algumas pessoas vão dizer, não, mas olha só, o Moro declarou o comitê eleitoral no apartamento dele. Então a busca e apreensão tinha que ser no apartamento dele. Pera lá, primeiro ponto é que você pode declarar o seu comitê eleitoral, seu endereço eleitoral, no seu apartamento. Se você não tem um comitê aberto, mas ali você esfoca o material de campanha, você pensa a sua campanha, você prepara o seu conteúdo, naturalmente pode ser seu apartamento. Tem nada ilícito nisso, tem nada de irregular. E o segundo ponto é, não caberia uma busca e apreensão. A determinação judicial, quando há essa irregularidade, é para que o material seja recolhido. Então, o que acontece? A campanha não pode mais distribuir o material. Se a campanha descumpre a lei, assim como aconteceu com o Russomano em São Paulo, e resolve distribuir o material, o que vai acontecer é que vai haver uma multa. A pessoa vai pagar uma multa. O candidato vai pagar uma multa. Ah, Descobriu, está foto com o jornal, paga a multa de novo. Ah, Descobriu, está na foto com o jornal, paga a multa de novo. Já ganhei duas eleições. Este tipo de processo. Em 2016 eu também ganhei esse tipo de ação, É assim que funciona. Só que houve uma exacerbação da decisão judicial contra o Sérgio Moro. Sabemos que por ser o ministro Sérgio Moro, e ele sofreu o constrangimento, às vésperas de eleição, de uma busca no próprio apartamento. Isso me parece exagerado. E olha, quem me acompanha sabe que eu tenho lá minhas críticas ao ministro. Só que não há como apoiar e aplaudir o descumprimento de uma medida judicial. Não há justiça capaz de superar uma injustiça. E, infelizmente, Houve uma injustiça contra o Sérgio Moro, justamente com o intuito eleitoreiro, politiqueiro de prejudicá-lo. Isso não é aceitável. A gente vê aí uma grande disparidade no ambiente eleitoral. E falando em disparidade, vamos falar de Rock in Rio. Para quem acompanhou o Rock in Rio, viu o show do Emicida. Tava lá o Emicida todo lacrador, cantando por uma plateia que pagou ali aproximadamente Mil reais em cada ingresso. E o MC quis fazer o quê? Quis lacrar. Dizendo que a burguesia fede. A burguesia é o grande vilão do mundo. Então, como que ele fez isso? Usando um blusão da Gucci, que deve custar ali aproximadamente 10 mil reais. Um relógio daqueles de, de, de cara ricão, assim, de mano ricão, que deve custar para cima dos seus 10 mil reais. Um anel de ouro, que deve custar outra grande bagatela. E aí você para e pensa, né? Se a burguesia fede, por que ele está ali dizendo? Para burgueses que pagaram mil reais no ingresso, que eles fedem, enquanto ele está fedendo ali com uma roupa que custa brincando seus 30 mil reais. É um grande hipócrita. O que a gente vê ali, na verdade, no homicida é o um retrato da esquerda que exerce opiniões contrárias ao que eles propriamente diz. são. São socialistas de iPhone, no caso, é um socialistas de Gucci. E é uma grande hipocrisia da parte do homicida e mais hipócrita ainda são aquelas pessoas que passam a defendê-la. E esse é o retrato da esquerda. Isso é o retrato do que a gente vê no país. Falando em esquerda, falando em país, a gente tem que comentar o que aconteceu no Chile, não é verdade? Afinal de contas, a economia chilena, que era pujante da América Latina, a economia forte e robusta, simplesmente, foi a bancarrota após a eleição de um socialista, o primeiro socialista na, na presidência do Chile. O que aconteceu com o Chile? A inflação disparou, a economia degringolou, como vocês podem ver no gráfico aqui do lado, que converge justamente com a data da eleição do sujeito, ou ou seja, mais uma vez, onde o socialismo se aposta do poder, nós vemos a floresta virar deserto, nós vemos a fartura virar pobreza. E é isso que está acontecendo nesse exato momento com o Chile, que caminha a passos largos para se tornar uma Venezuela, uma Argentina. E que infelizmente isso pode vir a acontecer aqui no país se aquele quadrilheiro voltar a roubar. Se aquela quadrilha chamada Partido dos Trabalhadores voltar à presidência da República. E aí a grande missão, cabe a você. Tamo junto, um abraço e vamos processar tudo!